Tchuki tchuki, ó, tchuki tchuki com as malandras, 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 PHD me deu. Oi, eu sou o Ovo. Bom, galerinha, alguns dias atrás eu fiz um vídeo respondendo algumas perguntas com o Luiz, mas hoje ele não quis gravar comigo, né, Luiz? Mentira. Eu peguei algumas perguntas lá no meu Twitter, se você não me segue, me segue aqui na descrição, beleza? E também me segue no Instagram e no Snapchat. Oi, gente. E claro, se você quer mais vídeos assim, já sabe, deixe seu like embaixo e se inscreve no canal e ativa o sininho. A primeira pergunta é do UFC do Pedro. Quantas tatuagens você tem? Cara, tenho 8 tatuagens no total. E o Luiz não gosta. Tenho 8. Tipo, visível aqui é 7 e aqui em cima eu tenho mais uma. A segunda pergunta é do Giancarlo Augusto. Quantos anos você tem? Eu tenho 21 anos. Cada perna. Como você conheceu o Rezende? Cara, eu conheço o Pedro faz tipo 14 anos. Tipo, a gente cresceu junto desde quando era menininho no colégio mesmo. Não, na verdade foi no clube, sabia que foi? Eu não gostava dele. Você considera o Luiz Sete o irmão? Não. Vai ter uma casa da DR feminina? Vai, o Luiz vai pra casa da DR feminina. Eu não sei, galera. Ai, eu não sei, porque a Bibi é menor de idade, a Bibi tem 2 anos. A Flox mora lá no Acre. E a Misa, ela mora no Acre do lado, tá ligado? Então eu não sei, não sei. Tem namorada? Quê? Hã? Quê? Nada. Tá. Tapa na cara. Pergunta da... Nossa, olha o meu. Pergunta da FC da Bibi. Já pegou a Bibi? Eu já peguei. Você já pegou? Eu já peguei. Você já pegou? Yeah. A Bibi pega todo mundo, galera. Você que é inscrito, quer pegar a Bibi, mano? Pode pegar, ela pega todo mundo. Te amo, tá, Bibi? Não ama, não. Por que você parou de postar HG? Cara, todo mundo que era da minha época do HG parou de postar o Rezende, o Luguinho. Quem mais? Não lembro quem mais tinha. Mas, meu, todo mundo parou de postar HG. Tipo, sei lá, tem uma hora que enjoa, entendeu? E sei lá, se você ficar só na HG, sei lá, não queria crescer, digamos assim. E eu preferi parar, eu era horrível também, mano. Eu comecei a ficar mó ruim. Tapião! Cara, era muito bom, né? Cara, era muito bom. Horrível. Você vai voltar com Pokémon GO na segunda geração? Cara, eu não sei, vocês querem Pokémon GO? Deixem nos comentários que se vocês quiserem eu posso voltar a trazer, tá ligado? Você tem algum animal de estimação? Sim, o Luiz. Se você descobrisse que iria ser pai, qual a primeira pessoa que você falaria? Pra mãe. Como é aturar o Luiz? Péssimo, horrível, desgastante, uma bosta, um lixo. Eu tô com uma cara muito de cu agora. Te amo, tá? Vou me chamar sempre pra vir aqui na casa dele. Te amo, tá? Já beijou o homem? Cara, pior que eu já beijei o homem. Tem até vídeo, mano. Sabia que tem lá dando um salinho no coelho, mano? Eu sei, eu vi. Oi. Eu tava do lado, o Luiz foi falso. O Luiz foi real. Foi falso. Agora a melhor pergunta que eu recebi hoje. Se você pudesse viajar pra um lugar sinistro, qual você viajaria? O que é um lugar sinistro? vai lá na festinha que eu vou. Qual nas festinhas comigo que sabe o que é sinistro? Não respondeu qual é o lugar que tu queria ir sinistro. Ah, mano, sei lá, velho, que é um lugar sinistro? Oi, se tu ganhasse uma viagem, vamos pro lugar. Amsterdã. Mas é pelo lugar meu? É. Eu tô da punk. Pegaria na Cardoso? Quem não pegaria? Eu. Pegaria sim, que eu sei. Pegaria que eu sei. Mas o que mais fez esse ano? Fiquei bêbado. Arrow ou Flash? Flash! Arrow! Flash! Arrow! Flash! Arrow! Flash!